you in the worst mood. P1 cleaner than your church shoes. Melly point two just to hurt you. All red lamb just to tease you. None of these toys on lease too. Made your whole year in a week too. Main bitch out of your league too. Side bitch out of your league too. House so empty, need a centerpiece. 20 racks of table cut from ebony. Cut that ivory into skinny pieces. Then she clean up with her face, but I love my baby. He talking money, need a hearing aid. He talking about me, I don't see a shade. Switch out my side, I like to get me laid. Switch out my car, if I can't let me pay. Like what you done. I'm a motherfucking star boy. Oh,
primeira é... Deixa eu mexer, né? Senão vocês vão... Vou fazer o seguinte, não vou, vou pegar não. Vou dar pra essa menininha pegar aqui. Pega um papel pro tio. Aí, ó, vem ali. Olha o nome que tá aí. Caroline Oliveira! Ganhou no cedo! Caroline ganhou um vestido, ok? Carlane. Gente, aqui depois que eu não uso o nome de mulher, eu não uso o nome de outro. Né? Já tem o nome gravado aqui no coração, e aí as outras. Bom, e agora eu vou sortear quem vai ganhar um book fotográfico com o pessoal da Look FC. Vamos lá? Agora, Nicole Rodrigues. Nicole, dá um pouquinho da sua sorte que eu tô precisando jogar aqui. Pega aqui minha mão aqui. Vem aqui você. Vem aqui você que ganhou o vestido. Vamos pra elas, meninas. Close your eyes. Does it?